Meu nome é Pedro Tostes, eu sou vendedor do setor de humanas do Vila Lobos. Uma das minhas dicas de hoje é este livro aqui. Gostaria de chamar a atenção para a poesia do autor Charles Bukowski, um autor que é muito mais conhecido pela sua prosa. No entanto, Bukowski consegue, em sua poesia, trazer todo o seu universo e ainda acrescentar a ele um lirismo próprio da poesia. Então, todo o universo do Bukowski, de bebida, de degradação, bilhares, cavalos, tudo isso está presente neste belo livro aqui, Os 25 Melhores Poemas de Charles Bukowski, com uma excelente tradução do Jorge Vanderlei. Outra dica de hoje é este livro aqui, Como Vencer um Debate Sem Precisar Ter Razão. Este livro aqui é um livro de primeira necessidade para todo mundo, porque nesse livro você aprende como são feitas as argumentações maliciosas num debate. Então, com exemplos e como justamente desmontar essas argumentações, Schopenhauer vai demonstrando todas as formas que são utilizadas por todos aqueles que querem enrolar aqueles que estão do outro lado do debate. Outra dica é este livro aqui, Fede a Paz, de Stanislaw Ponte Preta. Stanislaw Ponte Preta foi um dos maiores cronistas brasileiros até a década de 60, quando ele faleceu em 1968. Esse livro, além de ser uma excelente leitura, com um texto fluido e delicioso de ser lido, também um excelente documento histórico, tendo em vista que nele o Stanislaw faz uma análise da ditadura, que seria então a origem do PBAPA, certo? Mostrando a estupidez da elite dominante do país na época.